A coletiva foi no auditório da Delegacia da Mulher em Pato Branco na noite do sábado. De acordo com a delegada Franciela Alberton, responsável pela investigação, desde a manhã da quinta-feira, a equipe policial conseguiu ir fazendo o caminho que o suspeito foi passando, com base também em informações da comunidade. Um dia antes da prisão, durante a tarde da sexta-feira, ele foi avistado. A polícia tentou efetuar a prisão, ele fugiu, a equipe o seguiu. E segundo a delegada, ele atirou contra a equipe. Houve troca de tiro. Ele se embrenhou na mata novamente. A gente conseguiu fazer um cerco naquela região em que ele estava. A gente não sabia se ele estava ferido no primeiro momento, quando ele se embrenhou na mata, mas durante as buscas foram localizadas as blusas que ele usava e pelos vestígios da blusa foi possível constatar que ele havia sido ferido, né? Havia uma marca de disparo na blusa e também havia sangue. Através desse sangue, o cão farejador do NOC de São Lourenço do Oeste, da Polícia Civil de Santa Catarina, conseguiu seguir uns passos e chegar até um possível paradeiro. Anoiteceu, a equipe não conseguiu chegar até ele. Segundo a delegada, ele corria muito, mesmo ferido, ele conseguia se deslocar. E por onde passava, levava mantimento, porque imaginava que ficaria no mato por vários dias. Levava roupa. E durante toda a noite da sexta-feira, foi mantido o cerco. As equipes se deslocaram para vários locais. A gente não sabia se ele havia permanecido ali na redondeza porque estava ferido e não tinha condições de se deslocar, ou se ele havia seguido para algum lugar. Então a gente precisou montar várias equipes, cada qual com um sentido de busca, e uma equipe ficou ali nas redondezas de onde ele havia sido visto pela última vez. Na tarde do sábado, o cão farejador Boris, da Polícia de Santa Catarina, conseguiu achar um novo rastro do suspeito. Ele foi baleado e então a equipe que o acompanhava conseguiu efetuar a prisão na comunidade São Caetano, em Pato Branco. Ele estava embrenhado na mata, a equipe ingressou na mata, ele efetuou disparos, a equipe precisou reagir e ele correu para o lado contrário, mas havia outra equipe lá do outro lado, conseguiu detê-lo. Ele foi imediatamente encaminhado para o hospital, porque estava ferido. O preso ferido foi trazido para a cidade de Pato Branco para atendimento médico. Primeiro foi para a UPA. Devido à alta complexidade, foi direcionado para o Hospital São Lucas, onde permanece internado sob escolta da polícia. Durante a coletiva, a delegada explicou a forma que o suspeito estava agindo até o dia da prisão. Ele havia desaparecido de todo tipo de rastreamento desde que ele rompeu a tornozeleira no início de março. Então, desde março, ele não utilizava conta bancária, ele não utilizava nada que a gente pudesse chegar até ele. A forma de agir dele era assim, ele invadia residências que estavam desabitadas naquele momento, principalmente residências de veraneio, de beira de rio, onde as pessoas vão com não tanta frequência. E lá ele se alimentava da comida que estava no local e usava as vestimentas que estavam no local. Foi dessa forma que a gente encontrou ele na quinta-feira, quando ele se embrenhou na mata. Ele caminhou durante a madrugada toda, foi pedindo ajuda, né, em algumas residências onde ele parou para pedir água, e essas residências foram nos dando a posição dele, e ele foi seguindo a pé. Marmita, como é conhecido, já era condenado pelos crimes de homicídio, de roubo e estupro. Trabalharam nesta ação forças policiais do Paraná com o apoio da Polícia Civil de Santa Catarina, por terra e aérea.